pessoal, estou aqui ao vivo na sede do esporte. A gente uma exposição sobre algumas camisas, sobre a história do Esporte Clube do Recife. Cida de todo mundo, Rogério. Que cabelo é esse, Rogério? Foi uma aposta que eu fiz, que se o esporte não fosse campeão, eu pegava e raspava a cabeça. E eu perdi, e agora tem que ficar com essa cabeça raspada. Rogério, olhando essas camisas aqui, dá saudade? Dá muita saudade. É uma camisa, principalmente isso aqui, ó. Eu participei de 87. Essa camisa aqui, ó, também participou com a gente. Essa aqui foi do grande capitão. Vamos chegando aqui. Marco Antônio. Grande capitão da gente, Marco Antônio. Essa aqui eu participei, que era a Lecoque ainda. Eu tava participando. É de 86. Essa daqui tu vestiu também? Essa eu vesti. É uma das maiores camisas que o esporte tem, toda apuradinha. Mas foi bom. Todas as camisas que estão aqui, desse lado aqui, eu participei. Agora, eu peço pra tu ficar devagarinho aqui, devagar, que senão tu fica fora da... É porque eu sou muito rápido jogando e agora sou rápido falando. A diferença do futebol daquela época pra de hoje, o que é que tu pode dizer aí pra gente? Não, a diferença do futebol de antigamente é que a gente jogava por amor. Hoje eles jogam por dinheiro. Se perder o esporte perder, pra eles tá bom. Pra gente não. Quando o esporte perdia, todo mundo fazia confusão, a gente arengava. Pra o quê? Pra o esporte sempre ficar no lugar dele. Tanto que foi campeão brasileiro no esforço da gente. Deixa eu te fazer uma pergunta. Hoje em dia o cara transpira na camisa dessa aí e quase o suor não pesa. Isso transpirar numa camisa dessa daqui, fora a responsabilidade, o que é que tu me diz? Eu acho que a responsabilidade de colocar uma camisa do esporte, você ser contratado pelo esporte já é uma responsabilidade. E você chegar aqui e encontrar essa torcida maravilhosa, com o empenho que eu jogava na época, a torcida tudo gritando o nome de cada um, isso é emocionante. Se eles não se emocionam, eu acho que isso eles não são ser humano não, porque jogar pelo esporte já é um amor. Daquela época de 87 do elenco, quem ainda tem contato? Quem dali daquele elenco ali que tu ainda tem contato? Não, eu tenho contato com o Betão, com o Zico, com o Marco Antônio, com o Ribamar. Eu acho que só o finado Macaé que eu não converso ainda, mas o resto, Flávio, goleiro, mas o resto, tudinho, a gente entra em contato, principalmente final de ano. Mas você entra em oração com ele, né, pra Deus proteger ele lá onde quer que ele esteja. Rogério, obrigado. Por nada. Pra quem não sabe, alguns treinos a gente fazia com um profissional e o Rogério era um cara que dava apoio danado lá pro pessoal da base e é um cara humilde, gente fina e merece esses parabéns aqui. Parabéns, Rogério. Obrigado aí. Muito obrigado. E espero que o esporte sempre seja muito grande, maior do que seja. Valeu, Rogério. Obrigadão. De nada. Aí, pessoal, tá tendo uma exposição aqui. Algumas camisas. Deixa eu mostrar. As camisas estão aqui na sede. Para não dizer que eu sou velho, das 5 camisas que estão aqui, eu usei 4. Mas não me chamem de velho, não, pelo amor de Deus. Tem alguns troféus aqui da história do esporte. Torcedor que estiver aqui na ilha vai poder ver. A maior de todas, de 87. Copa do Brasil, Copa do Nordeste, enfim, e outras tantas aqui. Tem também algumas fotos aqui dos ídolos, torcedores. Vai ter uma missa aqui para homenagear aí, abençoar o esporte. Quem quiser chegar aqui, ainda dá tempo. Daqui a pouco vai ter também uma sessão aí de cinema, um filme falando sobre o Campeonato Brasileiro de 87, da Copa do Brasil 2008. Vai ser lá nas sociais do estádio da Ilha do Retiro e começa de 7h30. Em seguida, lá para as 8 horas, começa uma sessão aí solene aí do esporte, homenageando, bolo, enfim, vai ter fogos. Venham para cá, Conselho Deliberativo, melhor dizendo, lá para as 8 horas. Então é isso. Daqui a pouco a gente faz outro link ao vivo aí. Forte abraço e até a próxima.